Players, eu sou o Sandales. Fazer a missãozinha aqui de busca e eliminação de agentes nível 30. Ô, louco. Nossa, chega dando um negócio no meu olho. Eliminação e. Busca e eliminação, velho. Um busca e eliminação. Busca eliminação. Sai, cachorro. Sai, sai. Tamanho do rato, maluco. Não é um rato, ele é um gato. Vamos lá. Aquela curvita. É sempre chato essas missões de discriminação. Atenção, inimigos a caminho. Atenção. Galera, continuando aqui a busca. Mete a carinha, mete. Examinar. Interessante por causa da vida, não é? Foge! Derrubando.
Caralho. Vai morrer, morre, desgraçado. Caralho, não deu arma nenhuma pra mim, esses porra. Continuando aqui, tem que eliminar os três alvos. Eu eliminei um, vou continuar com o resto agora. Com os restos mortais. Aqui é foda, não tem posição, olha a posição. Não tem. Não tem nenhuma posição pra ficar bom. Bugou, meu filho? Vai morrer então. Bugou, morre.
Bugou, você vai morrer. Os sinais indicam um eco nas proximidades. Que eco é esse, né? Jane, não! Ah, eu vou te matar! Beleza, tá aí. Show de bola. A 12. Menos um, vamos para o terceiro agora. É, vamos lá, galera. Terceiro agora, vamos ver. Caralho, onde eu tenho? Caralho! Matar o terceiro elite agora, vamos ver. O Signe já morri. Não, caralho. Ah! Carai, cara, tiroteio maluco. Nossa, falta. Nossa, falta dois ainda. Caralho. Pô, a vida tá como? Subindo pra uma loucura. Caralho, difícil, hein? Caralho,
Caralho, mais! Caiu mais um. Ainda todos. Até que fim! Só aí, galera. Até. Não esqueça de se inscrever, hein, galera. Dá aquele like. E até. Mor.